Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood.
derrotou o dragão? A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Thank you.
3. Destruída.
para a equipe vermelha. Destruído. O que será?